Pessoal, tá vendo esse matinho aqui, ó? Chama Melão-São Caetano. Alguém conhece? Se tiver na tua região, olha a fruta dele que madura, olha como é que ela madura. Olha ela verde. Olha as folhas dela, olha. Tem mais dela que bonita, olha. Olha como é as folhas dela, olha. O jeito das folhas, olha. Aí você pega as folhas desse matinho e mistura com a folha da manga e faz um chá para você ficar tomando diariamente, entende? De vez em quando, umas 4 ou 5 vezes no dia. Não tem aquelas tosse seca que dá por causa de problema no pulmão. Não tem remédio melhor. Não tem remédio melhor. Você toma no primeiro dia, você já vê resultado. No segundo dia, você já vê um resultado. Terceiro dia, melhor ainda. Questão de 5 dias, você já vai estar 80% bom já. Entendeu? Muito bom para aquelas tosse veia seca que tem, sem catarro, que é causada por pulmão. Começo de infecção no pulmão, às vezes, coisa assim. Antes de você ir no médico, você faz esse chá e toma. Só para você ver se você não fica bom na hora. De 5 dias, com 2 dias você já vê, você vai me dizer a diferença que vai estar. Se você já não vai sentir melhor. O chá, bota as folhas dessa planta, desse mato aqui, as folhas dele com a folha da mangueira. Faz o chá dela junto e toma. Pensa num remédio bom. Na hora. Quem tiver aquela tosse seca, que é prejudicada pelo pulmão, que desconfia que é do pulmão, pode fazer o chá e tomar. Santo remédio.